Júlio! Discurso do Papai Noel. E aí, pessoal? Boa noite, Feliz Natal. Hoje encerra o Pedal São Caetano, dia 18, segunda-feira, 2023. Estaremos de volta em 2024 com muita diversão, com muito pedal. Agradeço a todos que participaram. Todo esse ano tivemos perdas, tivemos alegrias, tristeza, mas uma coisa nós tivemos, a amizade, a união, todo mundo junto. Isso é muito importante. E nessa noite, nessa celebração, nessa união, o amor, o respeito a todos os ciclistas. Que Deus possa dar paz, saúde e, acima de tudo, prosperidade a todos. Que Deus abençoe a vocês. Obrigado, meu grupo de pedal, meus apoiadores, os meus coordenadores, a minha família e toda essa família maravilhosa que é o Pedal São Caetano e vários grupos que estão aqui hoje, misturado. Parabéns a todos. Feliz Natal. É isso aí. Pedal Sanca. Pedal Sanca, amizade em primeiro lugar. É isso aí. Aí, Francisco. É o Pedal Sanca, cerramos o ano aí, ó, graças a Deus. Muito sucesso, alegria. 2024 foi muito sucesso para nós. É isso aí. Boa. Olha aí, que coisa bonita. Olha lá. Alô, meu amigo. Feliz Natal. Aí, quero ver o Feliz Natal da turma aí. Feliz Natal. Feliz Natal! Tamo junto!